Vila Musical, do Lajeado Alto, Vila Musical. Nossa, que da hora ali. Aqui estamos no Lajeado Alto, os Alpes italianos, tá? Onde os primeiros imigrantes vêm da Itália para o Brasil, há 150 anos atrás. Lá a igrejinha, deve ter quase 100 anos, aquela igrejinha lá embaixo. Lá em cima é a comunidade do salão de festa, lá em cima tem a torre. Lá é a famosa truta. Aqui é o Lajeado Alto, muito bonito. Viemos aí fazer um rolê. O meu Scania mais antigo do Brasil, olha. Esse é o mais antigo do Brasil. É o primeiro Scania que veio da Suécia para o Brasil. Valeu, pessoal. Valeu. Hold it over me, trying to make it seem like it's my fault. Certo, depois na volta também fazer um subindo. Uma serrinha aí, tudo estrada de chão. Olha. Ó, nós vamos passar lá embaixo depois. Olha as pedras ali, ó, bonita. Da hora, né? Vamos subir uma serrinha legal ali. Agora já pegou rua de calçamento. Olha as funas ali, ó, olha ali.
yesterday.